fechadão, com a página é só grau, daquele jeito. Avisa lá que o toque é nóis e quero ver os homens pegar. Tô de motoca só o buraco e nós bota pra acelerar. Tá, mas o falão é sempre verde, aqui os moleque é louco crazy. Se eu tô falando dos manos de SP, eu tô falando só dos 13. Pega a direita, vira a esquerda, sobe a ladeira, depois é só reta. Olha pra trás daquela risadinha. Olha pros vermes de garra, então pega, porque aqui nós tem o dom. Desde quando nós andava de bike, só que de moto é diferente. Enrola o cabo, é mó chave, e o gambé perde a linha quando nós começa a acelerar. Fica da hora gostosinho, nós começa a estralar. Pá, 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 pá. Olha pra trás, dá uma risadinha, ainda fala pros vermes, quero ver pegar. Pá, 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 pá. Eles ficam puto com o dedo perdido, ainda na quebrada eles vêm procurar. Pá, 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 pá. Olha pra trás, dá uma risadinha, ainda fala pros vermes, quero ver pegar. Pá, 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 pá. Eles ficam puto com o dedo perdido, ainda na quebrada eles vêm procurar. Se ligou?